Essa è un'alloggia ottima per alugare bicicletta elettrica e normale. Essa loja atrás do mercado da Ribeira, é na rua da Ribeira Nova. Não esquece. O Ricardo e Pi são sócios, trabalham aqui nessa loja de bicicleta maravilhosa, são super simpáticos. Quando vocês virem a Lisboa, vocês podem alugar com ele. Eu passei o dia inteiro com uma dessas bike elétrica. Ricardo, fala como é que funciona essa loja, rapidinho. Bom, essa loja funciona com um serviço muito pessoal, que é prestar um serviço de qualidade a quem procura uma bicicleta de qualidade. Temos vasta gama esportiva e também temos bicicletas elétricas, que é o caso da sua bike que alugou. É uma bicicleta fat bike que foi desenvolvida a pensar nos terrenos mais difíceis de Lisboa. E a nossa satisfação é que o cliente fique completamente contente. Sorriso orelha a orelha. Obrigado, Ricardo. O Pi fala inglês super bem. O Ricardo fala inglês, português, francês, italiano, entende todo mundo. Eu falo polonês também. Ele fala polonês. Eles são super simpáticos, então essa é a dica que posso dar para vocês. Como é que chama Bike Tour? Lisbon Bike Rental. Fala outra vez. Lisbon Bike Rental. Que é? www.lisbonbikerentals.com. E que é atrás do mercado da Ribeira, e depois que você descer da bicicleta ou antes, pode ir tomar um drink e comer alguma coisa boa. Estamos em casa. Obrigado a vocês.